Salve, salve galera, tudo bem? Aqui quem fala é Gustavo Esteves e hoje eu vim dizer para vocês uma novidade. Vim falar um pouquinho sobre esse GA4 que tá falando aí, todo mundo debatendo, todo mundo falando pra caramba sobre esse novo GA4, causando bastante aí sobre o nosso mercado. Eu vim falar um pouquinho sobre esse GA4. A gente vai entender a diferença dele pro Universal, a gente vai entender como que ele calcula as informações, ele tem novas métricas, qual a diferença principal aí do que a gente já está acostumado. Antes de mais nada, não esqueça de se inscrever aqui e também de você ativar o sininho aqui do nosso YouTube para a gente poder receber essa moral de você em troca desse vídeo maravilhoso que vamos falar aqui. Então vamos lá. O que é o GA4? O GA4, o Google está fazendo um estardalhaço sobre isso, bombando bastante. Inclusive, quem cria uma conta agora do Analytics já cria por padrão o GA4, não cria o Universal. Esse GA4, na realidade, ele é a união entre seus dados de site, seus dados de app e os seus dados de app aqui. Então você tem os seus dados web, seu site, e seus dados de aplicativo, unidos um com o outro aqui. Isso é bem legal e importante de você entender, porque essa é a grande diferença, assim, absurda para a gente sobre o GA4, porque a gente vai começar a ver dados sobre o nosso site e os dados do web como um só, né? Como um fluxo só. Antes de mais nada, você que está aí já mexendo no GA, está criando contas novas, não se assusta. Ainda é possível você criar uma conta de Universal Analytics. Então, se você estiver criando sua conta aí agora do seu GA, quando aparecer a primeira parte lá que mostrar as informações do GA4, tem opções avançadas e lá tem um botãozinho para você ativar o Universal Analytics. Dá para você utilizar essa versão, que é a nossa versão tradicional aqui, que a gente já usa há algum tempo. O que a gente recomenda aqui na Métricas Boas é que você continue criando sua versão Universal, você utilize Universal Analytics ali, ainda mais que você também passe a usar já agora o GA4, porque a grande chance do Google, daqui a algum tempo, uns 2, 3 anos, ter um GA4 bem robusto, com um monte de informação e relatório importante, e esse GA Universal venha a morrer. Não me assustaria isso. Então é importante você já começar a utilizar em paralelo. Segunda questão sobre essa movimentação do GA4. É bem importante você entender que antes a hierarquia de conta do Google Analytics ela era dividida em conta, propriedade e vista, né? Então você tinha conta, por exemplo, Métricas Boss, propriedade, Métricas Boss Prime e a vista, todos os dados, e a gente tinha até 25 vistas para criar propriedade. Hoje, no GA4, não existe mais vista. Então você tem a conta, Métricas Boss, e propriedade, Métricas Boss Prime, por exemplo. Você não tem mais as vistas. Então aquele exemplo que a gente tinha antigamente de criar vistas para liberar para áreas diferentes, empresas diferentes, você vai ter que agora usar o Google Data Studio. Então, hoje já é possível você pegar os seus dados do seu GA4 e usar ele como uma fonte de conexão para o Data Studio. E dentro do Google Data Studio você criar dashboards sobre os seus dados do GA4, tá? Essa é uma informação bem importante. Outro ponto necessário demais da gente falar é você entender que, se você já tem o seu app rodando e você já tem o seu site rodando, você pode criar uma conta do GA4 e você pode importar o seu fluxo de dados do seu Firebase, se você usa o Firebase, para dentro do GA. Quem está criando a conta do zero agora, está criando e vai ter que criar seu fluxo web, que é para medir o seu site, e vai ter que criar mais dois fluxos, um fluxo iOS e um fluxo Android, que é do seu aplicativo em iOS e do seu aplicativo Android. Porém, se você já usa o Firebase Analytics, você pode puxar os dados da tua conta já existente no Firebase para dentro desse GA4. E aí você só une os teus dados web com esses dados do Firebase. Você não precisa criar um fluxo do zero, tá? Essa é uma parte importante ali. O GA4, ele vem com uma série de limitações. Uma delas é que a gente só pode monitorar até 500 eventos. No Google Analytics, a gente tinha o nosso limite como o volume de hits, né? O volume de dados que o Google Analytics tinha, 10 milhões de hits a cada 30 dias ali na versão free. Já esse GA4, ele tem limites em alguns pontos. Um deles, que já é conhecido e bem divulgado, é o limite de 500 eventos. Você não pode monitorar mais do que 500 eventos. 500 eventos é coisa pra caramba, mas mesmo assim você não pode monitorar mais do que 500 eventos. Esse é um ponto importante. Outra questão é que, se você precisar, putz, atingir 500, eu preciso fazer mais do que 500. E agora, o que que eu faço? Você paga o GA em alguns planos dele ali, ou você paga o Google BigQuery, você vai ter alguns pagamentos. Então, esse GA4 já é uma forçada do Google de ser também um freemium, né? Aquele free que a qualquer momento você vai ter que pagar adicionais ali, add-ons ali, vamos dizer assim. Então, essas já são algumas coisas assim bem diferentes. E aí, entrando agora na parte de como ele coleta o dado.
O Google Analytics, que é o que a gente está acostumado, Universal, papapá, ele coleta através dos cookies, né? A gente implementa o page view em todas as páginas, a gente implementa código de comércio eletrônico na página de finalização de pedido e ele começa a puxar essas informações. Já o GA4 não é baseado nisso. O GA4 é baseado em eventos. Inclusive, o page view é um evento dentro do GA4. O GA4, quando você criar, ele já vai ter alguns eventos como padrão. Evento de scroll tracking, evento de clique, evento de page view e evento de tela ou página. São eventos. Logo, se você quiser, por exemplo, saber o relatório que tem no Universal Analytics, que você vai lá em comportamento, dentro da área de comportamento do Google Analytics, você clica em pesquisa interna, termos de pesquisa ou uso da pesquisa, não existe isso no GA4. Você vai ter que implementar um evento de pesquisa interna e dentro desse evento de pesquisa interna você vai ter que implementar um parâmetro para saber qual é o que a pessoa está buscando dentro do seu site, qual o termo que a pessoa busca lá. Então é uma visão muito diferente. É uma visão que a gente já falou várias vezes aqui na Métricas Boss de que é uma visão do GA te trazer menos informações prontas e mais você usar a ferramenta em prol do seu próprio negócio. Então ele te dá essa autonomia também. Porém, quem está acostumado aí a já ter tudo meio que mastigado e só personalizar, tá ferrado. Ele agora é muito personalizado. Esse é um ponto interessante. Outro ponto aqui, falando desses relatórios, algumas diferenças, é que ainda não tem uma área de comércio eletrônico dentro do GA4. Ele tem uma área de conversões, que você pode pegar os eventos que você criou e marcar esses eventos como conversão. Então, por exemplo, você pode ter um evento chamado Purchase, evento de compra, e você marca esse evento como um evento de conversão. Ou seja, não tem ainda relatório de comércio eletrônico, existe relatório de conversões para mostrar as suas conversões ali. Beleza? Essa é uma grande diferença ainda nesse sentido. Estou falando aqui, só um bem bolado, para a gente entrar na última parte importante ainda do GA4, é ele é baseado em eventos, não mais baseado em sessões e pixel e cookie. Terceiro ponto, ele vai ser a união do seu site e do seu app. Porém, se você não tem site, não tem app, você pode criar ainda o GA4 só com seus dados do site. A gente fez isso aqui na Métricas Boss para o nosso novo curso que estamos fazendo no Métricas Boss Prime, Jabba Time. A gente já está fazendo um curso lá no Métricas Boss Prime, então a gente já criou só com a visão web, dá para você fazer. Inclusive, a gente recomenda que você utilize o Universal com esse GA4 em paralelo para funcionar bem, para você já se acostumar. E a última parte é você entender que você precisa ter um mapeamento de eventos e implementar isso. E aí vem a grande pergunta. Hoje, com o GTM para site, você abre o GTM, implementa os eventos dentro do GTM, dá um publicar e a partir desse momento, quando as pessoas estiverem navegando pelo seu site e clicarem em alguma coisa, derem scroll, darem play no vídeo, já começa a computar. Já no GA4, isso continua rodando para o web. Para o app não é assim. Vários eventos que você pode estar imaginando não são possíveis de ser instalados via Google Tag Manager para aplicativo. O site continua igual, mas para aplicativo não. E aí o que você precisa fazer? Você precisa pegar esse evento e implementar no código fonte mesmo, lá nativo do seu app. Você vai fazer uma atualização do app dentro das stores, e aí o usuário vai atualizar o app para aí sim você começar a ter os dados computados. Olha a diferença, né, de autonomia nesse sentido aqui. Tá? Mas quem já está acostumado com o Firebase já sabe que é bastante assim. Bem tranquilo. E aí, por último, o que o GA4 traz, assim, são novas métricas. Então, é lógico que ele traz novos relatórios, ele traz uma maneira diferente de pensar, ele traz essas diferenças que a gente acabou de listar aqui, né, bem importante, mas ele traz também algumas novas métricas. E é muito, muito, muito importante agora você entender um outro ponto, que é como que o GA4 entende que esse usuário que estava no site, esse usuário que estava no app, é o mesmo usuário. Ele entende isso de duas formas, beleza? Forma número um é através do login social e tudo mais do próprio Google. Então você que está logado no Chrome, você que está logado no Gmail, ele vai já conseguir entender que você é a mesma pessoa sendo site ou app. Fora isso, e é a grande questão que depende de você, e é muito importante você executar isso, é a implementação do User ID. User ID, para quem não conhece, é um código exclusivo gerado pós-login para os usuários que estão no seu site ou no seu app. Esse User ID vai te ajudar junto com o que o Google já faz da parte do Gmail, Chrome e afins, entender que esse usuário é um só. Se você não fizer isso, esse grande benefício do GA Web App, você vai se perder. Beleza? Então, outra parte bem importante de se falar aqui. E aí, para a gente finalizar, existem novas métricas nesse GA4. Uma delas, dessas métricas, são as sessões engajadas. O que são as sessões engajadas dentro do Web App? Você que está acostumado aí, Web App, eu acabei de falar aqui, porque era um nome antigo
do GA4, beleza? Então, desculpa ter soltado essa gafe. O GA4, ou Web App, ele tem uma função ali um pouco diferente no quesito das sessões engajadas. Antigamente, o GA Universal, né, já falando antigamente aqui, ele contava que o usuário tinha interagido se ele tivesse trocado de página. Se esse usuário não trocasse de página, ele não interagia, ele rejeitava. Já hoje, no GA4, o Web App, ele tem as sessões engajadas. O que ele conta como sessão engajada? Sessão engajada são as sessões que ficaram no seu site por mais do que 10 segundos. Ou seja, se alguém entra no teu site, fica 5, 7, 8, 9 segundos, aperta o X e vai embora, essa sessão não engajou. Se a pessoa fica mais do que 10 segundos, é uma sessão engajada. Então ele analisa a rejeição de uma forma diferente. Passa a analisar a rejeição de uma forma engajada, contando o tempo de duração que aquela sessão ficou naquela página, naquele site. Ficando mais do que 10 segundos, ele já chama de sessão engajada. Outra métrica que temos aqui são as sessões engajadas por usuário. O que são as sessões engajadas por usuário? As sessões engajadas por usuário é de todos os usuários que acessaram o seu site, quantas vezes eles geraram sessões que de fato engajaram. Então, uma métrica aqui. Basicamente, uma métrica ratio, né? Que existe uma conta entre duas aqui. Então, a gente pega 20 usuários, esses 20 usuários geraram 100 sessões. Dessas 100 sessões, quantas eles engajaram? Você tem uma média ali, por exemplo, de cada usuário gera 3 sessões que engajam, ou seja, 3 sessões que gastam mais do que 10 segundos ali. Uma métrica exclusiva, isso que a gente está falando aqui, para essa visão web app, beleza? Outra métrica que surge nesse GA4 é o tempo médio de engajamento. Métrica bem, bem interessante. Se você já acompanha o nosso canal aqui na Métricas Boss, você sabe que a gente já falou algumas vezes sobre a duração média de sessão, que a gente grita e fala que ela é burra! Porque ela é uma métrica que, se for analisada perante todos os usuários, ela não faz sentido. O Google, nessa versão G4, né, o GA4, ele já traz uma nova, que é o tempo médio de engajamento. O que é o tempo médio de engajamento? Hoje, ele vai passar a contar que o usuário ficou engajado em tempo no seu site se o app ficar aberto em primeiro plano. Ou seja, não adianta eu estar gravando com vocês aqui e o meu app do banco está rodando aqui atrás sem eu estar vendo. Ele não vai contar. Esse é o primeiro exemplo, tá? Então, se o app está em primeiro plano ou se o seu site está em primeiro plano. Então, por exemplo, se você abre o seu navegador, você entra no site da Métricas Boss, você abre uma nova guia e começa a responder e-mail, não vai contar nenhum tempo que você estava dentro da Métricas Boss como um tempo engajado. Só vai contar o tempo que está em primeiro plano. Ou seja, você dentro do site, você abrindo o app. Isso é o tempo médio engajado, métrica bem, bem interessante que essa nova versão do GA4 trouxe pra gente. Além disso, a gente tem mais duas outras métricas bem interessantes. A gente tem a taxa de engajamento. A taxa de engajamento nada mais é do que as sessões que interagiram dividido pelas sessões. Então você vai ter noção do exemplo. Se eu tive 1.000 sessões, 500 sessões gastaram mais do que 10 segundos na primeira tela do aplicativo aberto ou com a guia aberta do navegador no seu site, ela gastou mais do que 10 segundos, ela engajou e começa a contar o tempo dela ali, né? Então vai pegar 1.000 sessões, 500 não engajaram, 500 engajaram, seu tempo médio de engajamento é de 50%, sua taxa, desculpa, de engajamento é de 50%. Então peguei 1.000 sessões que entraram, dessas 1.500 não engajaram, ou seja, não ficaram mais do que 10 segundos no site. E aí minha taxa de engajamento passa a ser 50%. Essa versão GA4 ainda está sendo muito debatida. O Google está forçando bastante a barra. Como eu falei lá no início, ainda dá para usar o Universal Analytics. Basta você, dentro da sua conta do Google Analytics, quando você abrir, você clicar em opções avançadas, quando você estiver criando. Vai ter uma opção ali embaixo chamada Universal Analytics. Dá para você criar, mas a gente recomenda muito que você utilize o Universal Analytics em paralelo com esse GA4, porque a grande chance é do Google, daqui a uns 2, 3 anos, começar a matar o Universal Analytics e a gente viver só com o GA4. Para isso, o Google ainda está atualizando a ferramenta com novos relatórios e afins. Mas é muito importante já começar a utilizar as duas em paralelo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não gostou, também dá um dislike. Gostou, dá um like aí, só para o robozinho do YouTube entender que a gente está trazendo conteúdo interessante. E não esqueça, a gente ainda está preparando um e-book sobre as diferenças do Universal Analytics para o GA4, que vai estar bem completo sobre relatórios, dinâmica e tudo mais. Depois, não esqueça de conferir. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!